the entire ride. Aí, agora não tem volta mais. Uhul! Up there. O meu tá 125. Você tá calma. 81. O batimento do Júlio tá 125. Uhul! Segura! Olha lá, amor, curte, amor. Ah, meu, batimento 81. O meu, 100 e... Aqui, ó, 81, gente. Batimento cardíaco, de boa aqui, pessoa equilibrada. Foi bom. Gostou? Valeu. Top, né, amor? Aham. Uh-huh. Casal corajoso, hein? Não parece que ele tá fazendo assim mesmo? Muito bom! A mamãe tá chegando! Rapaz, duas vezes, hein, mãe? Uh-huh. Pra quem não queria, pega o pé. Vamos ver! Very good, man! Very good.